A gente não come há tanto tempo que eu já nem me lembro o gosto da comida, Scooby. É mesmo. Oh. A banana já veio descascada pra você, Scooby. Olha, Scooby, mais banana. Delícia. Pelas escadas. O que você fez, Scooby? Ele salvou a pátria. Parabéns, Scooby. Por que você não tropeçou no hotel 5 estrelas, Scooby?